E por conta da acessibilidade, a Prefeitura de Rio Preto confirmou hoje que as obras de construção de corredores de ônibus estão suspensas por tempo indeterminado. Uma falha no projeto vai obrigar a empreiteira a fazer ou melhor, a refazer alguns trechos. Segundo a Secretaria de Obras e Planejamento de Rio Preto, o projeto orçado em 53 milhões de reais foi suspenso até que a construtora faça o reparo nas falhas constatadas na acessibilidade da obra. A falha, segundo a prefeitura, ocorreu porque a empresa que fez o projeto fez o cálculo da altura do asfalto errado. Houve desnível entre a via e as calçadas. Ainda de acordo com a secretaria, não há prazo de quando a obra financiada com recursos Federais vai ser retomada. A Prefeitura de Rio Preto informou que ainda não acertou com as empresas envolvidas sobre qual delas irá arcar com os custos do reparo na obra. E 70% do quadro de funcionários do único hospital de Bilac entrou em greve hoje. Os trabalhadores reivindicam o pagamento do salário de dezembro do ano passado. Dos décimos terceiros de 2015 e de 2016, além do reajuste no pagamento. Estão sendo realizados somente procedimentos de urgência e emergência. A paralisação ainda não tem data para chegar ao fim, porque até agora não houve negociação. Por telefone, o prefeito Vitor Osmar Botini explicou que está procurando formas para solucionar o problema o quanto antes. Nós tentamos falar também com a Associação Hospitalar Beneficente do Brasil, que administra o Hospital de Bilac, para saber. O motivo do atraso salarial, mas não tivemos retorno.